Salve família, tamo junto, tamo misturado. Hoje o vídeo é interessante. Venho te trazer o fato que foi o cão que fez com que nós, Homo sapiens, pudéssemos dominar a Terra. Sim, o cachorro está presente ao lado do homem há muito, muito, muito tempo. Tempos remotos que tu nem pode fazer ideia. Por que que nós, o Homo sapiens, dominamos a Terra e não os neandertais, por exemplo, que conviveram com o homem na era glacial durante um certo período? Por que não eles dominaram a Terra e sim o homem? Por que que eles se extinguiram e não nós? Uma cientista de nome Patty Shipman, não sei se é assim que se pronuncia, veio com uma grande teoria, uma antropóloga. Os neandertais eram mais fortes que o Homo sapiens, talvez pelos estudos até mais espertos. Por que que não eles sobreviveram e nós fenecemos? Por que que aconteceu o inverso disso? Há 45 mil anos atrás, o Homo sapiens saiu da África e foi para a Europa. Conviveu junto com os neandertais. E o que que aconteceu? Cada vez mais a caça era escassa. Condições climáticas absurdas dificultavam a caça. Havia o aumento da competição em torno do alimento e a disputa. Por que que nessa disputa o Homo sapiens levou a melhor? Agora te segura na cadeira porque eu vou dizer. Segundo essa antropóloga Patty Shipman, ela afirma que foi a aliança entre o Homo sapiens e o cão que fez com que ele tivesse vantagem sobre os neandertais e não fosse extinto. Esses cães eram quase lobos, instinto fortíssimo, estrutura potente. Eu costumo dizer até, com base no que os cientistas afirmam, era um puro instinto lupino, ou quase. O Homo sapiens se uniu a esses cães, que eram quase lobos, e ele conseguiu muito mais sucesso nas caçadas. Sim, graças ao cão, o homem começou a caçar melhor. E detalhe, ele não só ajudava o homem a perseguir, a matar a presa, como também a protegê-la dos outros predadores que possivelmente poderiam disputar o animal já morto. Foi isso que fez com que o Homo sapiens sobrevivesse e acabasse dominando a Terra. Essa cientista afirma que os neandertais não tinham capacidade cognitiva para entender os canídeos. Talvez também não tivessem a habilidade de dominar novas técnicas de caçada, o que fez com que eles fossem efetivamente extinto. Resumindo, foi a união entre homem e cão que, segundo essa cientista, fez com que o Homo sapiens sobrevivesse. Eu concordo. Eu acho que, apesar de existirem outros fatores que devem ter corroborado com isso, com certeza, essa união entre homem e cão fez muita diferença. E isso não é achismo, isso é história. Se a gente pegar o tempo passado, você vai ver como o cão foi útil ao homem, ajudando nas caçadas, guarnecer território, no próprio pastoreio. Antigamente a vida era muito difícil, ajudando a proteger o rebanho. Então a nossa história é marcada, entrelaçada com o mundo canino, o que me alegra muito. A funcionalidade entre o cão e o homem. Eu acredito nessa teoria. E você, tu concorda com a Patty Shipman ou não? Eu quero saber a tua opinião. Comenta aqui. Se tu gostou, dá um like, compartilha, te inscreve nesse canal, porque tem muito vídeo legal chegando. Eu vou ficando aqui com o quê? Com muito cachorro, cachorro.